terra, não tem aqui, ó. Serra, açougue da carne aí, nossa, que da porra, ela pula igual pula tudo, né? Essa é o Cláudio, é a regional aí, galera. Essa é o Cláudio, que eu vi, que é o nome dela. Três da manhã. É duas horas, não? Olha, não. Essa é aqui uma hora que passa aqui. Gracias.